Boa noite, telespectadores. No programa de hoje, viemos conferir o lançamento do Prime Gourmet Vale dos Sinos. Já estamos aqui com Bruno Monteiro, que é o CEO da Prime Gourmet, e vai nos contar aí, afinal de contas, o que é o Prime Gourmet, Bruno. Tudo bem? Tudo bem, Eliane. Muito bom estar aqui, muito bom ter você hoje aqui com a gente. Então, o Prime Gourmet, só para vocês entenderem, ele é uma proposta de um passeio turístico, gastronômico e hoteleiro nas melhores regiões, né, do país. Hoje já são 27 regiões no país onde a gente já está executando o Prime Gourmet. Já lançamos 8 regiões e hoje estamos aqui para lançar então o Vale dos Sinos, que é uma região que é a maior de todas do Brasil, que ela pega 15 cidades. Ela não pega só as cidades do Vale dos Sinos, a gente pegou mais algumas que são fora do Vale, né? Mas vai de Canoas a Morro Reuter. E são 124 vouchers. Todos os vouchers são iguais, né? Você vai nos melhores estabelecimentos, paga um prato e ganha outro. Paga uma diária no hotel e ganha outro. E paga um ingresso e ganha outro. Então a nossa proposta é que realmente seja feito esse passeio turístico, gastronômico e hoteleiro. E hoje a gente já está aqui no Rio Grande do Sul em várias regiões. Por exemplo, a gente já lançou Gramado e Canela, que é a matriz, é onde a gente começou a primeira edição. Depois lançamos Vale dos Vinhedos, aí Caxias do Sul, Porto Alegre, Londrina, Florianópolis, João Pessoa, né? E agora vamos lançar ainda, até o final do ano, Pelotas, Rio de Janeiro, Salvador, Fortaleza. Acabei de voltar de Fortaleza, restaurantes fantásticos lá. E tudo paradisíaco, né? A ideia é essa mesmo, é um guia onde você vai investir R$200 e você vai ter mais de R$10 mil em desconto no melhor da gastronomia, hotelaria e entretenimento. Aqui no Vale ficou mais de R$20 mil, então é um produto fantástico mesmo. Você já recupera o investimento do livro ou do nosso aplicativo no primeiro jantar. No primeiro jantar ou no segundo voucher, no primeiro ou no segundo voucher que você usa. Porque tem vouchers que você vai em duas ou em quatro pessoas. Então, imagina se você for aqui na Schneider, por exemplo, tá? Que é uma churrascaria muito legal que tem aqui no São Leopoldo. Você paga dois rodízios e ganha dois rodízios. Isso já é R$160, se eu não me engano, a economia. Só o voucher dele já é o valor, né, do nosso guia. Então vale muito a pena. Se a pessoa gosta de passear um pouquinho, né, é um excelente investimento. Mas os vouchers não são nominais. O que é a grande sacada do nosso negócio. Você pode dar de presente o voucher para 124 amigos, né? Você pode dar para os teus clientes, para os teus amigos. Um voucher só já é um baita presente. Mas se você quer encantar alguém, um amigo, em vez de dar um espumante, uma gravata, uma roupa ou um buquê de rosas, né, para a namorada, é muito melhor dar o Prime Gourmet, que é um convite, né, a esse passeio, a conhecer o que há de melhor. E muito, muito mais além disso, né, sair da zona de conforto, de sempre ir nos mesmos lugares e passar agora a conhecer o que há de melhor na região, né? Às vezes você mora aqui em Novo Hamburgo, mas vai ter lugares super legais, em Canoas, em Esteio, em São Leopoldo, ou até mesmo aqui, em Porto Alegre a gente colocou alguns também, bônus aqui. Então, enfim, é um guia fantástico, acho que você vai gostar muito, né? Olha, sabe o que eu achei mais legal, Bruno, no Prime Gourmet? É que você pode dar de presente isso para as pessoas, um presente, por exemplo, de R$200 que vale 10 mil, né? E também, especialmente, um estímulo a conhecer novos lugares, porque a gente tende a ir naqueles lugares já que conhece, tem medo de arriscar um ou outro, né? E assim, tu vais conhecer e, né, tem muitas opções em todas as regiões. E olha, se não fosse bom, não faria tanto sucesso, hein? Estrondoso. Então, conta pra nós como é que surgiu essa ideia. Sim, sim. Essa ideia começou, na verdade, lá na Alemanha, né, onde a gente descobriu esse formato de negócio. Depois a gente começou a pesquisar fora da Alemanha, na Europa mesmo, a gente encontrou vários dos modelos e principalmente nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos tem um modelo que já tem há quase 20 anos também, com a mesma proposta de turismo, de entretenimento, e a gente viu que aqui no Brasil não tinha. Foi então que eu desenvolvi um sistema, que eu chamo de sistema ganha-ganha, onde o nosso objetivo não é só gerar benefícios para o cliente, né? Nós geramos benefícios para o parceiro, para o restaurante, para o hotel, para o entretenimento, benefício para o ponto de venda, né? Nós temos vários afiliados, por exemplo, que vendem o nosso guia e ganham uma comissão muito boa. Você pode começar vendendo o nosso guia ganhando 20%
e daqui a pouco, se você atingir uma cota de venda, você já começou a ganhar 50%, ou você se tornou quase sócio do negócio e ajuda a divulgar esse projeto, que é muito legal, né? Então hoje a gente tem vários afiliados que nos ajudam a disseminar. E aqui a Mercedes é um deles, né? Aqui a Mercedes é um parceiro, um patrocinador, é o nosso patrocinador master, cota embaixador, onde eles vão dar de presente o nosso livro para quem comprou uma Mercedes, né? A Vivar também, Slip Center, a mesma coisa. A gente busca associar o nosso produto a um produto de alto padrão, né? Para um público que gosta de frequentar esses lugares, né? Então, tem voucher da Mercedes? Tem voucher da Mercedes. Não é comprar uma Mercedes e ganhar outra, né? Mas já é. Opa, eu já tava pensando aqui. Mas é um voucher muito especial aí do nosso patrocinador, onde você ganha aí uma extensão de garantia por mais um ano, né? E hoje a gente tá aqui na Mercedes, ao lado de carros lindos, pessoas maravilhosas, né? Lançando o nosso guia aqui do Vale dos Sinos e entrando com o pé direito na cidade, né? Acho que você vai gostar muito do livro também. Já gostei. O programa Viver Bem já está aí no Prime Gourmet também. Fiquei encantada, adorei e desejo sucesso cada vez maior para vocês. E, claro, você aí, né, que quer, está pensando em abrir um novo negócio, por que não? É uma bela oportunidade, não é, Bruno? Exatamente. Hoje a gente trabalha num formato de franquias também, né? É claro que a gente já tem 27 franquias vendidas no Brasil. Já estamos preparando o nosso aplicativo para 5 idiomas, então até o final desse ano a gente já pretende estar lançando mais algum país, ou começando, né, a ação pelo menos em Miami, Orlando. Eu sei que no primeiro semestre do ano que vem a gente já vendeu a franquia de Lisboa e Porto, né? Então a gente vai começar lá. Então os brasileiros estão indo para Porto, para Lisboa, para Portugal, querem conhecer melhor a região, podem usar o Prime Gourmet. E o bacana é que a gente faz, Eliane, um estudo de mercado de quais são os melhores estabelecimentos. Então, aquele pessoal que tem medo de errar, de conhecer um lugar novo, no Prime isso não acontece. Porque a gente fez um filtro baseado em TripAdvisor, em vários canais onde o cliente já avalia aqueles lugares, né? Então, a gente só colocou a primazia. Eu acho que... Não, eu tenho certeza. O produto aqui que a gente fez para o Vale dos Sinos foi um dos melhores guias do Brasil que a gente fez. Né? Eu vou dizer assim, Gramado e Canela ficou excelente, é a cereja do bolo. Porto Alegre ficou sensacional, Floripa então ficou incrível, mas o do Vale dos Sinos, olha, tá uma joia. É um presente que a gente gosta, é prime, é um diamante, é uma joia que você tá dando pra alguém. É um baita presente. A gente pode ter um do Vale dos Sinos, um de Gramado, um de Floripa para as férias. Certeza, garantia de economia e muitos bons momentos aí. Bom, Bruno, a gente vai deixar o contato aqui, né, para quem nos assiste, para quem sabe aí, né, ser um franqueado ou então adquirir o seu Prime Gourmet. Obrigada, Bruno, muito sucesso e parabéns. Eu que agradeço, Eliane. Muito obrigado por estar hoje conosco aqui, comemorando conosco, e também por ser nossa parceira nesse projeto, né? É um prazer. E parabenizar o Anísio e a Gabriele Monteiro, que são os franqueados aqui do Vale dos Sinos, que estão, né, com a boca lá nas orelhas, não é? Um largo sorriso aí, comemorando o grande sucesso desse lançamento, não é, Anísio? Tudo bem? Tudo bem. Muito obrigado, o programa Viver Bem, por estar aqui conosco. Obrigado, doutora Eliane. Eu e Gabriele realmente estamos muito felizes hoje por um evento como este, neste lugar, né, na Mercedes-Benz, Savaralto e Novo Hamburgo, um grande parceiro, patrocinador do Prime Gourmet, além de outros grandes, né, um que você conhece bem, que é a Unicred. Então a gente tem que salientar isso. A gente tem aqui do lado Weber House, Mater, e 122 outros grandes parceiros que apostaram no nosso projeto e estão aqui conosco hoje,
celebrando essa inauguração, esse coquetel de lançamento, que realmente foi feito especial para nossos parceiros. É um evento somente para parceiros e patrocinadores, que a gente faz questão, né, que seja dessa forma, com tudo que eles têm direito de melhor. Né, e eu acho, acredito, que hoje a gente alcançou o objetivo e eu vejo pela face deles todos muito contentes. Isso nos dá uma satisfação, né, muito grande, nos cumprimentando, parabenizando e felizes por estarem no Prime. Então é realmente uma satisfação. O Prime Gourmet, ele é um guia turístico, gastronômico, hoteleiro, que a gente fez com muito carinho e cuidado para a região do Vale dos Sinos. Né, a gente pesquisou 122 parceiros, chegou para eles já mostrando para eles como é que eles estariam no nosso guia. Fizemos um protótipo, né, e levamos até eles. Então foi um trabalho de uns 3 meses antes de sair, começar as visitas, e foi realmente uma felicidade, né, encontrar grandes parceiros realmente, Galé de Itália, Primavera, Italian Place, lá em Canoas, vamos dizer, Applebee's, Petisqueira, Casa Világio, gente, tanta gente assim, grande, forte na gastronomia. Vamos falar da hotelaria, vamos falar de Sun Tower, de Locanda, grandes parceiros realmente que apostaram no nosso projeto desde o princípio, foram os primeiros que a gente visitou. Isso, esse apoio primordial lá no início deles, com certeza nos deu um know-how, né, algo para mostrar, né, para os nossos futuros parceiros. Então, nosso muito obrigado a todos que entraram no aplicativo até 30 de julho de 2018. Eram 70 parceiros, mais ou menos, até aquela data. Então, muito obrigado realmente. Agora somos 122, 3 meses depois, lançamos o guia. Numa festa como essa, num evento como esse, tocando o Isur, né, que tu conhece bem. Tivemos aqui a prefeita, outras personalidades, assim como você. Então é uma grande satisfação, a gente realmente enche nosso coração de, sabe, toda aquela ansiedade ao chegar aqui hoje, sabe, passou. E obrigado a todos, e aproveite o Prime Gourmet, porque tem mais de 20 mil em descontos no melhor da gastronomia, hotelaria, atração turística e os vouchers bônus, né? A Mercedes-Benz, por exemplo, tem um voucher onde você compra uma C180 ou uma GLA 200 e ganha... Tem outra. Não, mas é algo realmente muito bom. É o bônus de 1 ano de garantia nesses dois modelos de Mercedes, o que dá mais ou menos R$3.000 de desconto, né? Um bônus realmente que a Mercedes está disponibilizando para futuros clientes ou clientes de Mercedes que adquirem a C180 da GLA 200. Já é o nosso a quarta Mercedes no Brasil que nos avaliza nesse projeto, que oferece o Prime Gourmet e que recomenda o Prime Gourmet. A primeira região no Brasil foi João Pessoa, em agosto. A segunda região foi Porto Alegre, por intermédio da Lenara Krug, que nos indicou para conversar com eles. E agora a terceira foi na DVA em Florianópolis, dia mais ou menos umas 2 semanas atrás, no evento que a gente teve de lançamento do Prime Gourmet Floripa. E a quarta agora, quarto lançamento, mas a quarta participação Mercedes, mas o terceiro lançamento em Mercedes no Brasil do Prime Gourmet é aqui hoje na Savaralto Mercedes-Benz de Novo Hamburgo, que é lindíssima, um espetáculo. É o melhor lugar, né, para a gente tá lançando um produto como esse, onde a gente traz o melhor, né? É realmente o melhor, grandes marcas. Temos Vivar. A Vivar tem uma oferta que está dando 45% de desconto no conjunto R400 Hybrid. Isso é algo em torno de R$3.000 a R$4.000, né, em desconto. É um desconto realmente expressivo,
Temos grandes parceiros, a Line Academia de Novo Hamburgo, né? Compra 6 meses, ganha 3 meses e assim por diante. Os vouchers bônus, inclusive, do programa É Viver Bem, né? Então, com ofertas realmente incríveis, que não tem como não querer ter o Prime para ter pelo menos uma dessas. Porque tu sabia, Eliane, que se você usar... Desculpa eu falar tu. Fica à vontade. Somos amigos. De longa data. Doutora, eu fico mais confortável até. Doutora, o Prime, muitas vezes, se você usar uma oferta, você já recupera o valor investido no Prime e você ainda tem os 121 vouchers para utilizar. Porém, somos 122 vouchers, 124 ofertas. E tem o voucher Coringa. Porque temos dois parceiros que têm duas ofertas. Um deles, né, Gabriel? É a Vivar. Na compra do travesseiro Plume, de La Plume, você ganha outro. E a Primavera, né? Primavera, churrascaria e pizzaria. E pizzaria. Tem dois vouchers também. E temos o voucher Coringa. O voucher Coringa, ele só é disponível na versão física do Prime Gourmet, nesse que a gente está lançando hoje. É a única chance do cliente ele ter mais uma vez no lugar que ele mais gostou do Prime. Lembrando que todos os clientes Prime, eles são benquistos em todos os estabelecimentos e eles também são jurados, né? Hoje está sendo distribuído o jurado técnico, né? Este aqui. A avaliação do jurado técnico vale 10 pontos. Então sempre que alguém que tiver esse guia vermelho for no estabelecimento, ele vem com esse carimbo jurado técnico. Essa avaliação que ele vai dar vale 10 pontos. Então é um cliente especial, né? E quem são esses nossos jurados técnicos? São nossos patrocinadores, são nossos parceiros, né? Da gastronomia, da hotelaria e da atração turística que estão aqui dentro. Então, o guia jurado popular, que é o que a gente vende, ele também é um jurado. A avaliação dele vale 1 ponto nesse concurso gastronômico. E a gente vai premiar, nós iremos premiar todos os nossos parceiros por segmento, por categoria, seguindo as avaliações desses clientes que utilizaram o Prime Gourmet. Bem, Anísio, então essa história de que se compra um livro como esse, chega num estabelecimento e não aceitam, isso não existe, não é? Com certeza. Você vai ter um livro desses, que custa R$200, mas se gastar todos esses vouchers, vai ganhar R$20 mil. Então, gente, vale muito a pena. A gente está deixando o teu contato aí, né, para as pessoas que quiserem adquirir o livro, né? Sim, o Prime físico. Site, podem primegourmetclub.com.br, clica em Vale dos Sinos e aí você vai ser redirecionado para a nossa plataforma de compra, né? Do guia físico e também do aplicativo. Né? Hoje a gente está celebrando o guia físico, mas há 3 meses nós estamos no aplicativo Prime Gourmet, que é um sucesso. Então, mas né? Se vocês quiserem adquirir, podem também ser pelo Android ou pelo iOS, né, direto no aplicativo. Maravilha. Bom, no que tange esse livro Pocket, não dá para sair de casa sem ele, né, Gabriele? Realmente. Nós selecionamos os melhores locais da região. Foi um processo longo, né, pois são no total 15 cidades, de Canoas até Morro Reuter, que nós adicionamos como cidade bônus, que até então não faz parte do Vale dos Sinos, mas nós incluímos porque lá realmente tem restaurantes maravilhosos, tem cafés coloniais, realmente é uma cidade que é um convite ao turismo. Eu queria ressaltar também que esse guia, 90% das ofertas contemplam de 2 a 4 pessoas. Então, podem sair 4 pessoas, 2 pagam e 2 não. 2 ganham desconto. Tem locais, inclusive, que aceitam 6 pessoas. A pessoa pagam 3 pessoas e 3 ganham desconto. Então, realmente, é um desconto maravilhoso para ir com a família,
com amigos, colegas de trabalho. Realmente é um guia que vale a pena adquirir, até para conhecer lugares novos, né? Experiências gastronômicas maravilhosas. Tem todo tipo de restaurante, pizzaria, churrascaria, café colonial, hamburgueria. Então, realmente, vale a pena esse tour pela região do Vale dos Sinos com o Prime Gourmet. Olha, não saia mais de casa sem ele, Prime Gourmet. Obrigada, Anísio, parabéns, Gabriele, a vocês, né? E, né, logo, logo tem mais aí. Até!